baratas são tão resistentes? Talvez você já tenha ouvido falar que esse bichinho esquisito pode sobreviver até uma explosão nuclear. Mesmo sendo um assunto discutível, o fato é que as baratas são muito resistentes. Elas teriam sobrevivido até mesmo à extinção dos dinossauros. As baratas são muito resistentes, pois, assim como outros insetos, têm uma carapaça muito forte de quitina, chamada exoesqueleto. Mas, além disso, elas possuem outras vantagens evolutivas, como se alimentar de detritos, se reproduzir com facilidade e ter um formato de corpo que permite que elas se escondam em qualquer lugar, fazendo com que seja quase impossível exterminá-las.